Fala, rapaziada, o Peter do Ei Nerd cometeu um pequeno furo de roteiro aí no seu vídeo na análise do quarto episódio de Dragon Ball. E quem assistiu a minha análise aqui do canal, que é um dos últimos vídeos aí, já viu qual foi esse erro, ou então talvez você já tenha até pescado quando você, se você ou quando você assistiu a análise do Peter, né? E esse erro ela acontece quando o Peter tá falando sobre aquela questão do ki que o Goku utiliza e acaba explicando pro Glory. Vamos ver aqui qual foi o erro que o Peter cometeu no vídeo, né? Sem esses recursos nos momentos que eles são mais necessários. Então eles vão economizando, entende? Só que pouco tempo depois, acontece uma cena que é no mínimo curiosa. O Goku percebe a presença de uma ameaça e ele consegue se antecipar a essa ameaça. É um tipo de demônio oco, que o Goku derrota, lógico, facilmente. Mas o Glory pergunta pro Goku como foi que ele conseguiu prever o ataque. E o Goku explica que ele utilizou o ki dele. O Glory nunca sequer ouviu falar de ki. O que é ki, né? E o próprio Kaioshin não sabe explicar direito o que é esse tal de ki. Pronto, ele já começa aqui com o primeiro erro. Da onde foi que ele tirou que o Kaioshin não sabe explicar direito o que é ki? Em nenhum momento o Kaioshin demonstrou a mínima insegurança sobre o que é ki. O Goku fala que usou o ki quando o Glory pergunta como foi que ele conseguiu adivinhar que o cara tava ali, sendo que ninguém tinha visto ele. E ele só responde que utilizou o ki. Quem explica de fato o que é o ki é o Kaioshin. Claro, ele não dá uma explicação super elaborada, mas ele explica basicamente o que é o ki. Ele diz que o Goku é uma energia invisível que ele consegue sentir. Ele poderia muito bem ter dado uma explicação mais elaborada, mas acredito que seja por conta do episódio mesmo, da duração do episódio e tal. Mas em nenhum momento o Kaioshin demonstrou a mínima insegurança sobre o que é o ki. E não sei de onde foi que ele tirou isso, ou então os roteiristas dele tiraram isso. Foi com certeza uma desatenção aí na análise do episódio. E ele ainda comete outro erro, né, de roteiro, levando em conta aí esse primeiro. Mas peraí, se ele não sabe o que é esse tal de... Como que eles voam? Será que voar é uma habilidade própria da espécie dos Kaioshins e não... Ele pergunta aqui se o Kaioshin não conhece o que é ki, como é que ele voa? A pergunta já tá errada por si só, porque o Kaioshin sabe o que é ki. O episódio deixa claro isso, né? Mas ainda assim cabe essa pergunta, por exemplo, pro Glorion, né? Porque o Glory de fato não conhece o ki, tanto que ele pergunta isso. Mas só porque ele não conhece o ki, será que ele não sabe utilizar o ki? Não necessariamente. Porque, rapaziada, ki é nada mais, nada menos do que a energia interna que tem em todo ser vivo. E o nome ki é só um termo que é utilizado em Dragon Ball, mas essa mesma energia é utilizada com outros termos, por exemplo, em outros animes, em outras artes marciais. Até na vida real, nas artes marciais, utilizam esse termo de ki ou outros termos, né? Mas todos eles simbolizam a energia interna que tem dentro do ser vivo. E claro que para você conseguir voar, você tem que manipular o ki, tem que manipular a sua energia interna. Nada dentro do mundo de Dragon Ball que você consegue fazer assim, além das capacidades humanas, tem como você fazer sem o ki. Tudo você precisa. Mas então como é que ele consegue se ele não sabe o que é? Muito simples. Ou ele pode entender o que é ki, mas tipo, com outra nomenclatura que exista, tipo, lá dentro do Makai. Ou então, ele simplesmente consegue usar o ki, consegue usar pra voar, porque aprendeu aí de alguma maneira, de alguma outra maneira, que não seja nas artes marciais, entendendo exatamente o que é o conceito. Sabe usar, mas não sabe o que é. Basicamente isso. Não tem muita besteira pra você imaginar sobre por que ele consegue fazer isso. Sem dúvida nenhuma, ele não faz aquilo ali sem utilizar o ki, sem utilizar a energia interna. Só não precisa necessariamente ser chamado de ki. Mas me diz aí você, percebeu esse furo de roteiro na hora do vídeo da análise do Nerd? Eu assim que tava assistindo, na hora de cara eu já, oxê, o Kaioshin foi que explicou como é que ele não entende o que é ki. Claramente ele sabe. E ele ainda dá mais uma prova disso, que é quando no Z, que ele fala sobre o ki. Ele ainda fala isso aqui no final, né? Não, até. Além disso, no mangá de Dragon Ball Z, quando o Goku tá naquele carro de guerra com o Kid Buu, o Dede chega a pedir pro Kibitoshin levar ele até o Goku pra ele poder usar a habilidade de cura no Goku. Só que o Kibitoshin diz que não pode fazer isso porque ele gastou todo o ki dele. Ué, o Kaioshin sabe ou não sabe o que é ki? O Kaioshin sabe o que é ki. Tá mais do que comprovado. O episódio mesmo mostra isso. Dá até pra achar que o Ené assistiu, né? Mas eu acho que ele assistiu e só, né, passou batido essa parte aí, ele não entendeu direito, mas claramente. O que é que vocês acham? Foi realmente um furo de roteiro no vídeo do Peter? Ou não, vocês acham que eu tô errado e tô falando besteira? Mas assim, eu reassistei o episódio de novo e tá claro lá que o Kaioshin sabe. Mas é isso aí, galera. Eu vou ficando por aqui e até o próximo vídeo. Valeu!